Bati tijolo aqui, Chico. Eu fiz muito tijolo. Ah, esse aqui que era o lugar do tijolo. Esse buraco aqui, eu fazia tijolo, ó. Tinha o terreiro de laria ali, a pipa mais pra baixo lá. E aqui eu fiz tijolo pra várias casas na barba. O senhor falou que o senhor tava conversando com o rapaz do caminhão do leite, né? Uhum. Lembrando os tempos antigos, né? É. E aí, seu Olivo, antigamente era melhor, era pior, era mais difícil? O que que é? Ô, Chico, a vida nossa era mais sofrida, sabe por quê? Tempo de plantar milho, plantava muito, plantava um arqueiro de roça. Na hora de capinar, às vezes vinha cachoeirada, a gente tinha que capinar e não tinha dinheiro para a camarada para ajudar, sofria. Aí, na hora de colher, arrumava burro para todo lado, burrado puxando milho. Só que o senhor ponhava, enchia um pai aí, 60, 70, 80 cargueiros de milho, o senhor tinha milho para criar porco o ano inteiro, criar galinha. Então era sofrido, mas fazia as coisas para o ano inteiro. Hoje o senhor vai lá no mercado, trepa por mês. Se não tiver outro dinheiro durante o mês, ele não está sem compra. E naquele tempo não tinha dinheiro, mas tinha compra sobrando. Ó, tinha frango a rodo, porco caipira para comer a rodo. Tinha... plantava feijão, colhia 10, 12 sacos de feijão, ficava ali. Quando colhia outro, ele jogava fora o feijão velho. Sobrava, né? Sobrava. E podia comer feijão o dia inteiro. Não tinha que feijão. Bom. Chegasse, visita todo dia, tinha feijão para todo mundo comer. Hoje foi a compra. Se for a compra, vai pra casa. Se tiver visita toda semana visita, chega no fim do mês, a compra não dá, né? Que não é que da roça gosta de tratar do povo. Isso aí. Chegou, tem que ter arroz, tem um café, tem uma mistura. E essa horta vocês que fizeram? Ou foi? Margarida ajudou também, Margarida? Chico, cuidado, bateu a cabeça aqui. Ah, pode deixar. Aqui vou pôr uma tábua, porque eu deixei um arame aí só pra... Não, pode deixar, eu vejo. É que vocês são baixinhos, né? Então, essa moronzada que eu comprei, eu fiz a cerca no meio do caminho ali. Comprei o rolo de arame e o moronzada. Aí eu fiz a horta, que eu usei a moronzada aqui. É. Já comprei outra para fazer no meio do caminho. Que eu vou fazer uma chegada, que vai chegar a caminhonete aqui com esterco. Ah, né? Tá. Ficar atendendo com esterco nas costas é ruim. Sim. Aí eu vou abrir uma passagem ali. Tá certo, aí fica mais fácil chegar, né? É, ó, pra você ver, era como assim, ela repicou tudo, ela com o filho dela deu uma mão para ela aqui. Você com o seu filho, Margarida? É, o Bruno. O Bruno. E já tá plantando, né? Já tá com mudinha aí. Aqui é tudo mudinha que eu fiz, ó. Muda que você fez? O que que tem aí? Tem beterraba. Tem alface. Tem brócolis? É brócolis. Brócolis. E o... selga, por enquanto é repolho. Então, ainda tem que quebrar, seu Chico. É, ela repica, depois é requebrando, tirando... Tudo no enxadão. No enxadão. O senhor ia falar, ou seu Deus? Então, aqui tem espaço para fazer a horta até mais grande, só que essa tela é muito caro. 780 o rolinho de tela de 50 metros. Sei. Aí eu meço e faço com 50 metros certinho. Aí eu compro o arame farpado para pôr por cima para travar a tela. Pra travar, né? 50 metros. E compro a tela, o rolo de tela de 50 metros, dá certinho também na horta. Aí se eu aumentasse mais uns 2 metros, eu tinha que comprar mais um tanto. Tinha que comprar mais um tanto, né? Mas tem um limite também, né? Não vou perguntar pra Margarida. Ô Margarida, tem um limite que também daqui a pouco não dá pra você dar conta mais, né? É, se for muito grande também, aí eu tenho que parar com o sabão. É, tem que escolher qual que você vai fazer, né? Tem que ser meio pequeno pra dar conta dos dois, né? Pois é. Ou se não, você já pensou de botar gente pra trabalhar junto com você ou não passa não, na sua cabeça? Não. Não é o seu jeito. Não. Eu também não gosto de botar gente me ajudando, não. Eu gosto mais de trabalhar assim, sozinho. Saber, né? O quanto você vai render, né? Contar com os outros é meio complicado, né? Fala, seu Livre. O senhor também não pensa de botar outras pessoas para ajudar o senhor, né? Olha, Chico, botar as pessoas... tem gente que quer trabalhar e vem pedir serviço.
Só mas que, tem que render, né? Só que a partir que eu der serviço pra alguém, eu sou responsável por ele. Se eu te vai pros outros também. É, eu entendi. O senhor que fica... O dinheiro tem que sair pra mim pagar pagar o camarada. Se o cara não paga, eu tenho que pagar no meu bolso. Eu já cheguei a vender tudo meu gado para camarada. Eu peguei uma serviçada grande, estava com 8 peão, e toda semana o dinheiro caía. E o patrão deu uma falida. Aí eu peguei e fui vendendo gado e pagando. Você tinha que pagar eles, né? Paguei tudo, terminei a obra, entreguei conforme combinei, esperei. Aí depois de um ano e meio por aí, o homem veio e queria pagar tudo, pagar juros, pagar tudo. Mas coitado, eu não quis nem receber, ele... O senhor não quis receber? Não. Ué? Ele queria pagar tudo, ele gostava muito meu. Ele queria muito bem pra mim, eu era o Deus dele. Aí, não queria receber, ele pegou e depositou 8 mil. Nem eu recebi, põe na conta dita, ele ficou pra ela. Então a gente nunca esquentou com isso, sabe? Que passou. Né? Seu Olívio, ontem o senhor falou uma coisa muito bonita e tem a ver com isso que o senhor está falando. Eu falei do senhor parar de trabalhar de pedreiro para ajudar Margarida a fazer sabão, para ganhar mais, né? Daí o senhor me respondeu uma coisa que eu achei muito bonita. Eu queria que o senhor repetisse, que é das mensagens que vocês recebem, né? O que o senhor falou? Eu não lembro mais. O senhor falou para mim... A pessoa que manda mensagem. A pessoa que manda mensagem falando em Deus. Em Deus, isso sim. É muito bonito. Que não era pelo dinheiro, né? Não, pelo dinheiro não, pelos carinhos das pessoas, sabe? Ele fala, cada mensagem que ele manda, fala 3, 4 vezes em Deus. Toda hora a gente mandando e falando em Deus, a gente está iluminado, né? Iluminado, porque aonde falou em Deus, ali a conversa é boa, né? É isso aí. As pessoas, né, mandam cada mensagem pra gente, que nossa, pois limpa é, o muito, dia da é gente. Muito, eu também recebo essas mensagens, Maria, nossa, é muito bom. Muito feliz, é o nosso dia, parece que fica nosso. Ilumina o dia, né? Você sente a pessoa mandando mensagem chorando, né? Também, emocionada. É, eu falo, né? Eu tô tremendo de estar falando com você. É tão, tão bonito aquilo, tanto carinho, tanto amor, né? É verdade. Como fosse um... Eu sei bem o que é isso, Olívio. Porque amigo, parente não liga muito, não, parente. Tá parente não, tá, né? Tá morrendo do lado ali. Ah, ele já viu bastante. Deixa pra lá. E a lima, gente, da gente, esse, né, ficar fazendo essas coisas assim. O povo, as mensagens, né, as coisas que eles falam pra gente. Então a lima, gente. É verdade. Porque eu acho que se não fosse tudo isso, eu acho que eu não tava, nem tinha cavucado isso aqui, ó. Eu também falo isso pro povo, que cada mensagem dessa, pra mim, parece que redobra a minha força. Redobra. Não, às vezes você levanta meio, não sei se eu vou mexer lá. Aí um manda mensagem pra você falando aquela, né, palavra bonita, pronto. Já a gente o dia já ficou bom. Então, o que você estava fazendo com aquela fita azul, Margarida? O que é aquilo? Estou pensando em colocar ali para os passarinhos. Para espantar. Essa fita azul está dentro do rolo. Eu peguei e pus ela por fora para o gado enxergar a tela, senão ele não sabia que tinha cerca, ele vem correndo e entra no meio da tela, né? Tá certo. E tem na fita azul, só que o vento arrebentou tudo já. Então eu estou pensando em pegar esses pedaços que tá. Mas vamos colocar o CD aqui, vai... O CD funciona. Colocar umas músicas aqui, daqui uns brancos já está tudo certo, senhor. Porque que passarinho que vem fuçar aqui? É jacu, não? Não, jacu não. É argum, mas é pouco. Vem mais canarinho. Canarinho vem aquele bandão assim. Canarinho, mudinha nova, ele come tudo a folhinha. Ah, ele come a folhinha. A juriti também, pelo... A pomba também vem... O João de Barro também, quando a terra tá mexida, ele vem, né? Mas só que eu acho que esses uns não mexem com a planta. Eles ficam só ciscando com a tambichinha. Ciscando, é. É ruim esses uns que vem e come a planta. É. Às vezes arranca aquela saracura mesmo aqui e não entrou na horta ainda. Aqui ela vem. Mas lá na horta da barreira, lá o alho foi preciso eu fazer um berço nela. Sei. Eu plantei o alho e vim aqui, plantei na sexta, não sei que dia foi que eu plantei, só sei que eu plantei e vim. Semana Santa. Foi no dia 2, né? Uhum. Aí eu peguei e vim pra cá, aí fiquei 2 dias aqui, voltei lá, cheguei, fui aguar lá, olha tudo com a perna pra cima, arrancou tudo. E arranca, né? Aí eu replantei tudo, até que não deu muito legal não, porque foi arrancado. Ontem de noite depois arrancou eu a linha dela lá, mas secou tudo, o senhor puxava assim, ficou tudo a cabeça na terra.
Amanhã ela vai lá puxadão para arrancar o alho lá. E o mato que tá em cima, é o espinafre tomou conta, picão, tá, nossa. Tá... Essa horta tá mais com a cara do Chico Abelha. O Chico Abelha faz horta desse jeito aí, tudo misturado aí. Quando ai, precisa, meu, vai lá e colhe, né? A gente não vende, né? Então fica mais fácil de colher. Pô, gente, eu não quero atrapalhar vocês. Vocês iam fazer o que aqui na horta aí? Vai lá fazer o serviço que eu vou filmando vocês. Ah, não, ia fazer o portão ali, mas aí nós vamos fazendo devagarzinho. Não, mas vai, pode fazendo lá, vai lá. Vai lá, a gente vai conversando, vai fazendo. Fica bonito mostrando o senhor trabalhando alguma coisa. Então, eu trouxe um ferrinho lá. Nessas vergas assim, eu vou bater um ferrinho, arcar um ferrinho. Pra baixar, né, a grade. Porque na outra horta eu preguei uma taquara e marrei com araminho cozido. Mas que nem vai precisar, que a terra é dura, nada vai ficar em roda, né? É. E que lá tem o leitão lá, se ele abrir um buraquinho lá, entrar lá e falar. Pois é, isso que eu tava pensando, quando o senhor soltou o leitão aí, eles entram aí brincando, né? Eu tava com a vontade de trazer os leitão pra arar aqui pra mim, mas falei, vou levar não, pois os capas lá, vai arar minhas plantas tudo. É, então eles aprendem o caminho, né? O Zé do Café, ele usa, não sei se você viu um vídeo que eu fiz com ele, ele treinou um leitão pra arar a terra pra ele. Então ele deixa preso na corda e na área da corda ali, que o leitão consegue ir, ele ara tudo, porque ele fica fuçando, né? Ah, vou pegar um leitão, vou amarrar aqui na horta ali, ó. É, mas você tem que tomar cuidado, porque quando soltar ele já sabe o caminho aqui, né? Eita. E aí, depois não pode ficar bravo com o bichinho, porque a gente meio que ensinou, né? Ô, Margarida, você que já passou por outras hortas, né? Aquela que você tava com o seu Tarcísio, aquela outra perto da sua casa. A comparação das terras aqui, o que você acha? Essa aqui é melhor, é igual? Essa aqui é melhor, porque já está estercadinho a terra lá. Lá você teve que fazer a terra, né? Ela é terra vermelha, né? E aqui é terra escura. É, aqui já tá, a terra já está estercada. Então, o povo fala mesmo que a terra escura ela é melhor que a vermelha, né? Agora lá, nossa, desde o começo que é a terra vermelha. Agora aqui, acho que nem precisa pôr muita esterco. Não, as primeiras plantas não precisa não, porque aqui já é estercado, as baixadas de pasto é estercado. É bem estercado, porque a matéria já vai descendo aqui para baixo, vai, né? Vai segurando. Vamos ver, né? Só na mão de Deus. Vai fazer o portão ou não vai, seu Lívio? Eu vou fazer o portãozinho lá. E por aqui, o que é... A gente foi correndo, não deu tempo de fazer o portão. Eu meti uma trava em cima de com tábua. Aí a Margarida, como é meio louca, já plantou as coisas sem portão, sem nada. Ah, mas acho que eu teria feito o mesmo, viu? Eu não aguento, esperar. Ver a terra, né? Eu também sou meio desesperado assim. Lá em casa tem meitela? Eu acho que não. Eu vou fazer o portão, fazer o quadro do portão para pôr dobradista e pôr a telinha no meio assim. Fica então no... leva essa um ali. Ali o Fernando Fercai e Fernando vai de tábua, mas a tábua vai para descer mesmo. Leva essa aí, coloca o pau ali, porque as vacas estão ali e vai entrar aí dentro. Agora não pode entrar nenhum. É, agora não, né? Eu faço quadro, foi, eu venho aqui buscar. Nossa, coloca o morão de pé aí, que é deitado, que não entra. Não, eu já peguei a medida do quadro para gelar, eu faço para o prego até aqui mesmo, o prego ela. Eu tô achando que vocês não estão com vontade de trabalhar nada hoje. Tô com vontade de assuntar só, né? Conversar. Vamos tomar mais café de novo. Vamos então. Fazer os quatro garras cada um descer aqui. Ô seu Lívio, eu vejo o senhor trabalhando ali embaixo, né? Na casa que eu tô morando, o seu Lívio tá fazendo uma obra ali para baixo, né? E aí eu fico pensando, nossa, o seu Lívio gosta tanto de conversar, mas ele tá sozinho ali. O senhor liga um rádio, alguma coisa? Como é que você não, faz? Não, não. O senhor não liga rádio? Não, eu não gosto muito de barulho no serviço, não. Não. Quando ele tá trabalhando, ele não conversa, ele é sério. Ah, quando tá trabalhando, não conversa? É lá, ó, é só lá, mano. Não tem brincadeira, no serviço não se brinca. Tem que prestar atenção, né? Eu tô trabalhando assim, concentrado no serviço, pode passar uma mulher pelada atrás de mim, pra lá pra cá, que eu nem vejo. Não vê? Não vejo. Mas se não estiver trabalhando, só vê, né? Ah, e vê de longe. Nossa, que vergonha. Ele falou na frente da Margarida, ainda bem que foi na frente, né? Ai, ai, ai. Ainda bem que foi na frente, porque depois eu vou ver o vídeo. Vai ver o vídeo, né? Vai cobrar. Eu falo pra ela que comigo não tem segredo, tudo que aconteceu eu já chego conto primeiro pra ela. É bonito isso. É, comigo não vai ficar nada escondido. Eu vejo assim, os melhores relacionamentos de homem e mulher é quando tem amizade. E dá pra ver que vocês têm, porque vocês brincam com o outro, né? E eu acho que isso aí que é um sinal de uma relação duradoura, saudável.
Ih, gostoso. Aí tem pessoa que você vai brincar e já leva a sério. Já leva a sério, já briga, já fica enfunado. E até explica. Nós se abre. Ela conta a vida dela, conta a mim. A Margarida também? Conta. Não, pra nós ela não conta, porque a Margarida é mais quietinha, né? Mas pro senhor ela conta. Ela conta tudinho pra mim, tudinho. Pra ela tem que contar, né? Não pode deixar passar nada. Eu sei de tudo da vida dela. Parabéns, viu, Margarida, porque é assim que faz uma boa relação, viu? Tem que falar tudo mesmo. Obrigada. Veio pra cabeça, tem que falar. O outro tem que saber escutar, desde, né? Do primeiro casamento dela, quando era sorteira, conta tudo pra mim, eu sei de tudo. Que legal. E eu também, alguma coisa eu passo, que eu tenho muito rolo antigo. Aí ainda tem muita coisa que ela não contou. Não deu tempo de contar tudo, tudo. Ah, não deu tempo ainda? Não deu tempo ainda. Nossa. Então, tá, mas o principal eu fui contando, né? O principal já? Já. Os que podia dar algum problema já contou, né? As mulheradas que eu tive, que um dia pode aparecer alguma aí, eu já colei tudo pra ela. Já avisou, né? É. Se vier bater aqui. É. Porque toda a família que eu arrumei, queria muito, muito bem eu. Eu fiquei com a morena de São José, do Piauí, marido do Socorro. A sobrinha dela vinha aqui, ficava em casa aí, queria muito bem eu. Tinha eu como fosse um pai deles. Uhum. Então diz, pode aparecer aí, né? Porque gosta do senhor, um dia, né? Pode aparecer aí. Tem a explicação, ela já tá sabendo. Já tá sabendo. É. Porque a pessoa sente. A pessoa amorosa nunca esquece. Que passou, nunca esquece. Mas a Margarida não tem rolo do passado, né, Margarida? Não, né? É, a Margarida não tem cara, a Margarida é mais comportada, né? A impressão que dá é essa aí mesmo, né? Mas ela foi muito sofrida, eu sei, a vida dela foi muito sofrida. Hoje eu quero fazer ela feliz, eu queria que ela trabalhasse menos, ficasse mais tranquilo, sabe? Ô, seu Olívio, como que o senhor pode falar pra ela trabalhar menos se o senhor trabalha pra caramba? O senhor tem que dar um exemplo, então, pra ela. Eu trabalho pra ajudar ela, porque se ela precisar, eu tô aqui do lado pra ajudar. Agora ela fica se matando por causa do dinheiro, morre o dinheiro. Não, mas ela não tá se matando, olha a cara de felicidade dela. Eu não tô vendo ela se matando. Mas ela tá se vivendo. Se eu não fazer nada disso, eu vou estar se matando mesmo. Mas ó, eu entendo, sabe por quê? Eu sou igual a você. Se eu ficar parado, cansa mais do que ficar trabalhando. É. Pra mim dá uma canseira, assim, e à noite não dorme tão bem. Não, eu trabalho por fio com a pessoa, assim. É. A pessoa tem ocupação para cabeça, tem essa sua coisa boa. E quando a pessoa está nesse ramo que ela está, é uma pessoa mais religiosa. Vem vindo uma chuva forte lá, aquela escuridão. Eu falo, meu Deus, tomara que não caia pedra para não estragar minha planta. Aí já faz uma reza para Santa Bárbara. Dá um sorjão para arrebentar tudo. Meu Deus, Deus que ajude, que deu uma chuvinha para refrescar na terra. A pessoa está mais com Deus. E o povo antigo, ele ia plantar, preparava a terra, meu Deus, manda chuvinha plantar. Vinha chuvinha, plantava. Aí ia pegar aquele sorjão, meu Deus, manda chuvinha para minha planta não morrer, que já tinha nascido, estava tudo miudinho, milho. É. Pedia a Deus, tudo que ia fazer, estava pedindo a Deus que sem Deus não é nada, não é planta, pé de milho, né? Não vamos pôr espiga no milho, não é só planta. Vai vir o feijão, as bainhas, a flor do milho, as bonecas, é Deus que dá para nós. Isso, pode ter certeza disso, que nós não conseguimos pôr um espigo no pé de milho. Aí, as pessoas estão sempre pedindo a Deus, né? E com aquela fé que Deus vai ajudar. Então, a pessoa vai próximo de Deus. Hoje, trabalho em obra, está vindo um trovoadão lá, está dentro de uma casa, aí, rebocando, aí deixa cair pedra lá fora, não está nem aí. Está um sorjão quente, o cara está na fresca lá, leva aguinha gelada lá na fresca, trabalhando lá no acabamento de casa aí. Não tá nem aí com o sol, mas não tá vendo que o gado precisa do pasto, tem que chover para o pasto verdejar. É. O cara que planta uma plantinha precisa de uma chuvinha para uma horta, né? O povo da cidade não quer chuva, mas nós quer, né? Ele tá trabalhando, mas não tá aí, nem aí pedindo a Deus. E quem tá no ramo, tá ali sempre pedindo a Deus e precisa de tudo. Precisa de um solzinho. Se chover a semana inteira, aí vira barro, mata todas as plantas, né? Então, nós dependemos de Deus. E o ser humano, e disso não consegue. Escuta, eu falei para pedir para Santa Bárbara, não tem uma reza que faz para desviar a chuva? Vocês já escutaram isso, não? Tem. Sabe fazer, não? Tem simpatia, tem... Você sabe fazer? Sei. Fala para nós como que é, então, senhor. O povo antigo tinha muito... Ah, lá, a Margarida não sabe. Porque o povo antigo tinha muito medo de trevoar, começava a trovejar, vinha escurecendo. Já corria no terreiro, jogava uma peneira de bruxo no terreiro. Isso. Pegava o machado, enterrava na terra. Ah, da peneira você sabe. Pegava o machado, enterrava na terra. Pegava sal grosso, saía esparramando o terreiro. Tá vendo que tem zoadão, que é aquele zoadão, sabe? Quando cai chuva de pedra, vem zoando. É o zoado diferente, né? É.
Aí você fazia a simpatia, mas desviava a chuva, não chegava. Mas você faz isso hoje, Margarida? Não faz mais? O quê? Essa coisa da peneira. Ah, eu fiz umas duas vezes já, aquela pedra aí. E deu certo? Deu certo? Não, é café. O senhor sabe que a turma fala, fé remove uma montanha. Se a pessoa tem fé, dá tudo certo. Agora, e as coisas sem fé não adianta nada. Não, né? É isso aí. E também tem outra coisa, senhor Chico, que teve uma vez que eu plantei bastante feijão e ele estava já cheio de flor, com um baginho pequenininho. Aí eu até estava numa festa, mas choveu de pedra. Aí o seu Tarcísio pegou, falou, só olhou para cima e falou para mim assim: Nossa Senhora, feijão nosso acabou tudo. Aí eu peguei e falei assim: Ah, não vai acabar não. É o que for nosso, Deus deixa. Ele falou: Isso é verdade mesmo. Aí eu não sei se o senhor lembra uma vez que nós plantamos lá para baixo da casa dele, que nós fizemos. O senhor não morava ali? Para casa dele não lembro, não. É no terreno lá não lembro. Da tia do Mércio. Aí nós chegamos, olhamos no feijão, nós só tava o pé de feijão tudo picado. Só como é que eu explico, só os talos do feijão. Não tinha mais flor, não tinha folha, não tinha nada. Aí eu peguei e fiquei olhando aquilo lá assim, né? Daí ele pegou e falou para mim assim: É, não fica triste não, porque o que é da gente, Deus deixa. O senhor acredita que passou uns dias, o feijão brotou tudo, a folha de novo e deu feijão pra caramba. Olha só. E não era pra dar nada, né? Nossa. É só... que ele tava novo ainda. É por causa da idade, né? É, tivesse começando a crescer, daí não dava mas nada. Mas já tava dando flor, alguns já tava com vaginha, já por isso que... É? Caramba. Ficou na minha cabeça como que ele foi brotar tudo, as folhas, brotar os pés de feijão e dar feijão pra caramba. Mas quem que falou que é nosso é Deus? O seu Tarcísio que foi falou. Ele falou, né? Senão eu ia falar que era sua boca já, que era boa. Ele falou, daí eu peguei e falei, não, isso é verdade, que é da gente. Então eu aprendi isso daí, quando né, qualquer coisa, a chuva de pedra, que já andou chovendo chuva de pedra, aí estragou planta do povo aí, verdura, né? Uhum. Aí eu só pego e converso com Deus, não, que né, o que for pra ser meu, Deus vai deixar. Você vê, teve uma chuva de pedra aí, não furou uma folha de couve lá da horta? Pois é. Então, e aquela história quando dá geada, parece que as plantas depois, né, nos meses depois da geada, dá mais forte, fica melhor a plantação. Você já ouviu isso aí, não? Eu já ouvi. Já observou já. Também? Ah, aqui antigamente chovia muita chuva de pedra, tempo das águas, era difícil, o dia que não vinha chuva, tinha voado de pedra. E tinha uma tarde de Gerardo Oliveira, disse que ele plantava em lugarzinho fraco, assim, onde estava mais fácil plantar, sabe? É. Onde a terra mais seca, que queimava melhor, ele plantava. Aí ele ia capinando, meio amarelinho, pequenininho, ele capinando lá. A turma falou, senhor, esse milho não vai dar nada. E ele fala assim, não, é uma hora que Deus manda uma chuvinha de pedra, dá uma surra nele e fica bom. Ah, então, olha lá. Os outros que estavam com a terra boa, o milho estava até azul, o milho com folha bonita. Eu não queria que chovesse de pedra, né? Ele fala, é a hora que deu uma chuvinha de pedra, deu uma surra nele, ele fica bom. Então, mas essa coisa da geada... É que a terra era fraca, o milho estava fraco, né? Ele falava que dessa chuva de pedra, dá uma surra nele, ficava bom. Essa coisa da geada diz que mata as pragas, é isso mesmo? Mata. Então é para esse ano as coisas saírem mais bonitas, né? Porque deu boa geada esse ano, né? Deu. Então, quando gira muito, cacho de pedra, que é bom para planta, porque mata muito o micróbio da terra. É isso que eu ouço falar, né? E essa geada que deu o seu livro, era comum aqui ou como é que tá? Não, é normal. Todo ano, meio de junho, julho, a gente tá preparado para isso. Este ano aqui só deu uma geada forte, né, bem? Aqui ficou arvinho de jada, subi lá em cima, eu pisava assim, derrapava na jada. Foi só essa, acabou com o pasto tudo. Mas só que não veio mais. Então, mas fazia tempo que não dava jada forte assim, não fazia? Não, tudo ano cai uns pouquinhos. Ah, é? É, cai. Cai mais pouco, só mata as baixadas. Os morros não matam. Os morros não, mas esse ano pegou no morro. Matou tudo, é, morro, então foi baixado. Um pouco mais forte, né? É, ali os morros ali, até agora tá seco ainda, a jada matou tudo. Tá meio amarelo ainda, né? Tá amarelo. É. Mas é isso. Vamos subir lá pra cima? Vamos lá. Ah, Deus sabe o que faz, né? Ó, daqui uns dias crescendo já tem alimento pras vacas. É? Já tá verde, já. Né? Você sobe por aqui? Vamos pra aí, bem? A Margarida quer ir do caminho mais curto, o senhor quer ir no caminho mais fácil, né? Ela gosta de ovo.
Ontem, tu disse eu fui lá depois, eu comprei esse cano e fiz uma gambiarra aí pra Iaguana ali. Ah, pra Laguar lá embaixo, é. Tem o registro na outra horta ali com o caninho ali. Ah. Gosta de ligar o registro e dar pra Laguar lá embaixo. Não vou enterrar ele. Cuidado, homem, você fica fazendo homem gastar pra caramba de horta. Ué, mas ele sabe que rende, né? Eu vendo a pessoa lutando e eu trabalho com amor pra ajudar. Eu detesto ajudar vagabundo. Mas você sabe que o seu Nardo... Você sabe que o seu Nardo, eu fui conversar com a mulher dele, a dona Lourdes, né? Uhum. Esposa dele atual. E aí ela... A gente conversando, né? Pessoa boa, como que ele é, como que não é. Falou assim, ah, bom, o presente que ele me dá é uma enxada pra trabalhar. Ele não dá um vestido, não dá uma joia. Ele dá uma enxada. Por quê, né? Segundo as intenções, né, Margarida? É. Margarida, eu tô gostando de ver que você tá com um sorriso de orelha a orelha. Aqui tem um buraquinho. Eu, Margarida, passa aqui. Eu passo também. Não, se não é passar, o abelha passa também. Você eu passo. Soltou os leitão, né? Soltou. Ele soltou o leite. Nem vi quem tava solto. Ah, quem tá solto, você vergonhada. Você gosta da leitoada, né? Ah, Chico, tô louco pra vender esse leitãozinho pra diminuir o despesa do trato. É, o senhor, né? O senhor não quer comer, levar um pro comer assado, não? Ah, mas e daí pra fazer, seu livro? Aproveita o fogãozão. É, mas a mulher, eu tenho que combinar com a mulher primeiro. Se a mulher tiver de acordo, aí nós faz. Bichinho de ser assado é bom demais, com uma pinguinha, uma cervejinha. Farinha. Tá bonito. Agora não quer vir, né? A turma tudo quer, mas é hora de vender mesmo. Mas por que? Bota no Facebook aí, que tá vendendo. Ah, já botou. Pô, já botou? E todo mundo quer um, mas não... Ah, quando chega no Natal que eles querem, ano novo. É. Aí eles querem. Quando soma o preço, o dinheiro aperta. Mas quanto você está vendendo o quilo? Então você dá 400 e pouco cada um. Eu sei, mas assim... É 25 reais o quilo. 25? Mas em pé? Em pé. Não é limpo, não? Não. E se for limpo, você vende? Limpo tem que ser uns 32 reais o quilo. 32. Por aí. Mas, olha, mesmo assim eu não sei se compensa, Olívio. Compensa. Compensa? Compensa, porque o leitão aquele não quebra mais que 4, 5 quilos. Eu sei, não, compensa pro senhor criar com a ração que o senhor deu, o milho que o senhor deu. Isso que eu tô falando. Não, compensa sim, porque o senhor vende isso aí, compra direto pros outros, daqui a pouco já tem outra leitão usada novo, a porca já tá... Eu sei, mas o senhor bota na ponta do lápis ou o senhor tá... Não. É, então o senhor não tá calculando certinho, né? Não tô, nem pode calcular. Não pode, eu acho que é pior. Se o senhor for calcular tudo, o senhor não bebe. É. Se for pôr tudo em fone, caneta, não bebe. É verdade. É isso aí. A gente tem que... Mesma coisa, o senhor vai fazer um servicinho, conforme o serviço que o senhor vai fazer, vai ficar tudo em gasolina, mas daquele o senhor faz... Faz outro. Perde, daqui no outro já ganha, um serviço mais longe, outro mais perto. É. Não, então, tudo vai meio por um tanto, sabe? Ah, não dá pra tudo pôr em caneta. Aquele que é o Romeu, acho que aquele que é o Romeu? Depois eu vou lá filmar o Romeu. Você já viu ele? Eu já vim em outro lugar? Já, ficava lá na casa da minha mãe. Eu filmei lá? Acho que sim. Eu não lembro. Aquele que é o Romeu. Ô Bruna, vamos conversar um pouquinho pra falar do canal da mãe, como é que tá? Graças a Deus também. Às vezes a gente demora pra colocar vídeo, né? Porque eu não consigo vir pra cá sempre. Mas tá indo. É. Graças a Deus. Vocês já monetizaram? Já estão ganhando alguma coisa ou não? Graças já receberam? A Deus. Já. Legal. A gente monetizou. Então, vamos explicar para as pessoas, assim, né, que agora a Margarida está vendendo um sabão de cinza em pedra, líquido. Tem o açafrão, tem gengibre. Gengibre em pó. O que mais? Ela vende capa de almofada também, tapete. Ela tem tempo de fazer isso ainda? É os que ela fazia antes. Mas então, ainda dá tempo de fazer? Agora acho que ela não está fazendo mais. Ah, é o que tinha já, né? Era o que já tinha. Tá certo. Mas tem bastante coisa.
Então, tem mais algum produto que ela vende? Não. É pelo isso. Correio é só. Pelo correio é esse. É. Então, e vamos explicar que antigamente tinha que pagar um frete alto, né? Sim. E agora vocês estão pelo agora Shopee. A gente está na Shopee, que tem frete grátis ou desconto no frete. Tá. Mas está ajudando bastante, né? Porque o frete daqui é caro. É caro. Então, e o Shopee tem um link? Vocês têm um link no Shopee? Tem. Todos os vídeos nossos tem um link na descrição. Tá, mas então a gente vai botar aqui na descrição desse vídeo também o link do Shopee para o sabão da Margarida. Isso aí. Beleza? Tá dando certo, Shopee? Graças a Deus. Nossa, tô cheio de encomenda. É. Tem que quase todo final de semana vir aqui buscar ou pedir para os meus irmãos levar. Porque eu deixo toda segunda e sexta-feira no correio. Ah, tá. Segunda e sexta. Vezes por semana. Tá. Você pega dois dias pra fazer isso? Dois dias. Entendi. Tá certo. E aí o resto do tempo você faz o que lá na cidade? Eu moro numa chácara também. Aí como meu sogro é caseiro, eu ajudo ele. Ah, você já me falou isso aí. É verdade. Lá acho que tem uns 10 cachorros. Aí tem que cuidar de um cachorro aqui, soltar outro ali, que soltar junto briga. Dá trabalho também. Mas você bota a mão na terra igual a sua mãe, não? Na terra não, porque lá não tem essa implantação. Ah, não tem terra. Não tem, porque o é cimentado. Não deixa. Não, ah, os bichos não deixam. Só que já fez horta lá, não foi pra frente, porque os cachorros de lá é muito grande. Uh-huh. Aí eles quebram tudo, não adianta pôr cerca, não adianta pôr tela. Eu gostei do banco de jardim de vocês, viu, gente? Acho que eu vou... É nosso banco moderno. Vou pegar a ideia também. O que tem dentro desse saco aí, gente? Esterco. Ah, esterco. Esterco, minha rodada lá embaixo. Oh, unindo útil ao agradável, né? Eu acho que na minha casa também seria assim. É, na roça onde a gente acha um toco, acha um pau, a gente já senta em cima. Já senta em cima, né? Aquelas pedras, eu gosto mesmo. Quem fica dentro de casa, senta nas cadeiras, quem anda pro mato, senta em qualquer lugar. Senta onde tem, né? É, qualquer lugar. E aquela construção ali embaixo, gente? O que, que é que estão fazendo ali? Ali vai fazer uma... É alguma coisa comercial, não é? Diz que vai fazer uma pizzaria ali. Pizzaria? É. Ah. Ó, comer pizza todo dia. Vai engordar, mesmo? Gente, vai engordar. É ali, tá facinho. Vai ser uma pizzaria mesmo? Da hora. É pequenininho. Ele quer fazer. Mas é pequeno lá, né? Ele vai começar a passar ali, vamos ver. Mas é gente aqui da roça? É, gente? Meu sobrinho. Ah, seu sobrinho. É, João Egor ali. Ah, tá certo. Legal. Vamos ver se vai funcionar, né? Muito de democracia. Ô, seu Olívio, mudando bem de assunto aqui, que eu tô vendo a construção aí, com essa pandemia, aumentou o número de obra aqui, de gente vindo morar aqui, não foi? Aumentou muito, muito, muito. Aumentou, né? A casa que nunca conseguiu alugar, alugou tudo. Alugou tudo, né? E a procura de casa é demais. Demais. Gente, procurando casa é para todo lado. Aumentou o preço. Casa que alugava por um salário mínimo foi lá para 3.500, 4 mil de aluguel. É, eu tô sabendo disso. É, foi, subiu tudo. O povo sumiu da cidade grande e veio para cá. E o que o senhor tá achando disso aí? Cuidado que o senhor vai falar, isso aí o povo vai escutar, viu? O senhor tá pensando mal de... Ah, eu falava pro senhor, é bom, porque a gente tinha casinha pro lugar aí, né? É, né? É. E pro senhor também não mudou alguma coisa? Porque o senhor mais serviço ainda. Ó, pra mim é tudo a vida, é um batidão só. Não aumentou o serviço? Daí eu comecei a trabalhar, quando eu trabalhava na roça, é tudo que eu fosse trabalhar pra eles. Comecei a trabalhar de pedreiro, serviço pra tudo quanto é lado, é gente chamando todo lado. Olha como ela deixou sem vergonha. Quem foi? Sua mãe? Aqui. É. Gente, o porco parece um gato. O porco parece um gato. Faz dia que não sortam mais, estão querendo correr. Vocês estão querendo carinho, né? Então, seu livro, o senhor estava falando, né? Que... É, aí, pra mim foi a mesma coisa. Com essa pandemia, não perdi um dia de serviço por causa da pandemia. É. Não fiquei com medo de nada, não usei máscara nenhum. Só uso máscara quando a gente tem que entrar no depósito, entrar no... Aonde que eles exigem, né? Tá ali escrito, use máscara, que não pode entrar sem máscara, proibido entrar sem máscara. Uhum. Aí eu uso, mas não tenho medo de nada. O que tinha de morrer, ia morrer mesmo. O que não tiver de morrer, não morre. Porque esse é por Deus, Chico. Essa epidemia já vem por Deus, é... O fim do mundo que ia ser assim. Os antigos falavam que no fim do mundo ia haver muita peste, fome... Tá acontecendo tudo que os antiguinhos falavam, que a voz de Deus, do povo é a voz de Deus. Aí pode preparar que atrás dessa tem coisa pior. Olha, nós, graças a Deus, estamos numa boa aqui, mas muita gente passando fome, que eu vejo aí a Globo ajudando e todo mundo dando milhões lá por mês, onde está passando fome. A gente
Só tem a agradecer a Deus aqui. Mas tem muito lugar que o pouco dependia do empreguinho para comer. Foi, parou tudo, né? É. As fábricas, essas coisas, parou tudo. O cara ficou sem serviço. Pagava aluguel de casa, pagava de luz, comprinho para comer, passando fome. Né? Sim, porque não tem de onde tirar, né? Se está desempregado. A gente aqui na roça, a gente pode plantar, né? Se acontecesse isso com nós e perder o emprego, nós não passava fome. Claro. Minha mazão ali embaixo, dá uma sopa boa, né? É. O mandiocazão ali, comia o mandioca cozido, não é que não ia passar fome. Pois é. Mas na cidade, se não tiver o dinheirinho para buscar, não pega um pão. Será que é por isso que o povo da cidade está vindo aqui? Não é, que esses uns já não tem nem condição de vir. Não, eu não estou falando desse, estou falando quem está vindo. Está vindo do Ricão, que parou, empresário lá, parou tudo lá, ele veio para a roça. Não, mas é verdade, Margarida, é isso mesmo, é quem tem dinheiro que está vindo. É, quem tem dinheiro vem. Porque pode ter a casa lá e tem aqui, se né? Se o pobre não tem um alimento para comer, vai pagar 4 mil reais no aluguel de casa, que igual estão alugando aí, 3 mil reais. Ele está certo. Como é que você ia alugar? É. Olha, a gente chega num ponto que não tem como... Fica igual um mosquito na teia de aranha. Quanto mais mexe, mais se enrola. E pra roça, que jeito? Sem emprego. Né, bem? Quantas pessoas pedem emprego pra não arrumar emprego aqui na Barra Presa? Que pede pra mim também. A gente tem dó, mas a gente tem dó, mas não tem vaga. Daqui tá tudo, né? É, eu falo, já que o senhor tocou no assunto, eu falo, a gente não pode arrumar emprego pra pessoa se quem vai empregar não tá vendo a cara da pessoa. É. Ela tem que vir aqui. Ela tem que vir aqui se apresentar, né? Porque aí... Quando a gente conhece a pessoa, a gente sente quem é aquela pessoa. Sente. Com uma conversinha que a gente tem, a gente já sabe, né? Então, assim, arruma um jeito de vir, porque aqui em São Francisco é bom de trabalho. É bom. De ter, eu ouço lugar aí que não tem trabalho mesmo. Aqui tem bastante, né? E se a pessoa for trabalhadora, já arruma com o seu Olívio aí, porque o seu Olívio tá procurando gente, né? Ah, yeah. Nossa, Chico, tem muita gente aí que manda mensagem, liga. Pra mim também. Eu concordo, quero trabalhar de caseiro, né? Concordo com o coração, gente, mas... E agora eu tava falando pra ele o que a gente vai fazer. É difícil. Porque aqui quando aparece alguma coisa, já tem, né, gente. Gente daqui mesmo, né? É. Então fica meio difícil. Tá certo. É, as pessoas que mandam mensagem pra mãe, quando eu vejo, eu passo o link do grupo de São Francisco, isso, né? Que quando a tem Thalita, né? Quando tem vaga, eles divulgam isso. Lá, passo o número das imobiliárias, tudo. Bem lembrado, Bruna. Porque por mais que a gente mora aqui, a gente não sabe de tudo mesmo. Exatamente, é. Porque tem padaria, tem tudo aqui pra serviço, só que eles costumam contratar mais morador, morador, né? É gente que já é conhecida, é. Né? Aqui também, então né? É o que o senhor falou, a pessoa tem que vir aqui. Tem que se apresentar, aqui. Né? É. Tá certo. O que a gente consegue ajudar, a gente ajuda, mas essas coisas... Porque dá dó, né? Dá dó, lógico. Não tá querendo roubar, não querendo serviço. Tá chegando gente aí, né? É o Bruno que tá vindo. Ah, é o Bruno, seu filho? É a família nossa. Então, mas eu queria encerrar o vídeo, vocês dois, perguntar se vocês têm algum projeto, alguma coisa que tem que vocês querem realizar, diferente disso que a gente mostrou da horta e do trabalho do seu Olívio. O que vocês sonham com fazer? Ó, oh, nós, pô, né, deve hoje, amanhã Deus verá. Tem outra... Amanhã Deus verá, né, bem? Plano você tem, mas às vezes não tá no alcance da gente. Nós deve hoje, amanhã Deus verá. Seu Olívio, não podia encerrar melhor. Concordo plenamente com o senhor. Obrigado, nada. Thank you.